Fala galera, tudo bem? Então, hoje estou aqui com mais um vídeo para trazer uma oportunidade para vocês aqui que querem começar com o YouTube, querem ser YouTubers e não sabe como direitinho, não sabe todos os passos, não sabe todas as dicas e tudo mais. Então, isso é para quem ainda não sabe, quem já é mais hardcore no YouTube aqui já vai saber de todas as dicas aqui e tudo mais. E hoje estou aqui para indicar para vocês que querem aprender tudo isso sobre YouTube, como começar direito no YouTube, como ser um YouTuber e fazer o conteúdo direitinho, para apresentar para vocês o... Eu já apresentei aqui pra vocês no canal, o canal da Estec, que lá eles fazem, que eles, além de ser um canal, tem uma escola física de tecnologia e comunicação. Então, pra quem tiver interesse, o link vai estar na descrição e também aqui agora, eu vou apresentar pra vocês, junto com o pessoal lá da Estec, esse curso que eles estão dando de graça lá no canal deles, guia definitivo para iniciar certo no YouTube, para caso você que é um YouTuber ou você que quer ser um YouTuber, que vai criar um canal agora, fazer o conteúdo já começar direitinho, não começar que nem eu comecei, que eu gravava vídeos na vertical, saía tudo com qualidade ruim, porque eu ainda não tinha conhecimento sobre o assunto, depois que eu passei a ter conhecimento. Então, se vocês quiserem ser mais profissionais nos seus vídeos e melhorar seu conteúdo e tudo mais, vejam o vídeo e a série deles lá, de guia definitivo para iniciar certo no YouTube. Agora eu vou deixar o Nandex do canal da Estec apresentar, o diretor do canal da Estec, o diretor da escola Estec, apresentar aqui para vocês. Eu já apresentei o canal dele aqui em nosso canal, o link desse vídeo vai estar na descrição ou clique no card aqui para assistir esse vídeo novo aqui, que é o vídeo que ele se apresenta aqui, apresenta o canal da Estec, apresenta a escola Estec aqui no nosso canal. Então, para quem quiser ter conhecimento nessa área de tudo sobre tecnologia aí, acessem o canal da Estec para muitas informações e tudo mais. Então agora isso aí, chega de falação aqui, agora ele vai apresentar para vocês um pouquinho sobre esse quadro aí. Mas então é isso aí, muito obrigada por terem assistido. Agora é a vez dele apresentar o quadro aqui pra vocês. É uma coisinha que essa camiseta aqui é vermelha mesmo, não é pelo fundo não, tá? Mas então é isso aí, agora ele vai apresentar. Fui! E sejam todos muito bem-vindos ao canal Igor Teodoro Tudo Sobre Tecnologia. Eu sou Nandex Ramos, dono e apresentador do canal da Estec. Estou aqui para fazer um convite especial a você. Estamos com uma série nova no canal Guia Definitivo para Começar Certo no YouTube. Então, se você é um YouTuber iniciante ou pretende ter um canal, teremos várias aulas para ajudar você. Inclusive, a gente aconselha que você veja toda a nossa playlist do canal, temos mais de 500 vídeos, mas todos organizados por categoria, para você ver o que é mais importante você saber agora. Temos playlist de fotografia, iluminação, cinema, que vai ensinar você a utilizar melhor sua câmera, fazer algumas gambiarras, iluminar corretamente. Temos playlist de Photoshop, que vai ensinar você a criar montagens para as thumbnails e para os vídeos. Playlists de Premiere, After Effects, que ensinarão você a editar o vídeo. Mas principalmente temos o Guia Definitivo para Iniciantes no YouTube, que falará quando você tem que fazer o canal, como é que a gente transforma em plano de negócios, como que nós roteirizamos e tudo mais. Teremos vários vídeos ainda dessa playlist e espero com isso poder ajudar vocês, youtubers iniciantes, a começar a desbravar o grande universo que é essa mídia, que é o YouTube, e usar isso a seu favor da melhor forma possível. Eu agradeço muito o Igor pela oportunidade de estar aqui anunciando o canal da Estec, fazendo esse importante convite a vocês, e o parabenizo por ser a pessoa e profissional que é deste grande canal Igor Teodoro Tudo Sobre Tecnologia, que cresce cada vez mais. Então é isso aí, muito obrigado a todos por tudo e eu vejo vocês no canal da Estec. Vamos lá!